Olá pessoal, eu sou a Gigi Brajão, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Como vocês podem ver, eu estou sem maquiagem, ó, cheia de espinha mesmo. É assim, gente, eu sou assim, tá bom? Me amo, papá, beijos. Enfim, eu tô indo pra Bombinhas lá em Santa Catarina, vou viajar, graças a Deus, passar o ano novo lá. Eu tô muito ansiosa e eu vou junto com o P. Barbosa, com a Ana Joelve, com a Maressa, com a Juju Franco e com o Luca Lousas, vai ser muito top. Gente, eu tô saindo de casa agora, eu vou encontrar o povo lá em São Paulo e são 3h30 da manhã e a gente vai ficar muito tempo no carro porque são 8 horas de viagem, muito tempo pra chegar lá também, eu tô muito ansiosa. Pedro. Salve, rapaziada. Gente, Pedro já tá me irritando desde manhã. Você me deu um soco na cara. Não interessa. Ele começou a tomar esse negócio aqui, começou a rotar na minha cara. Irmão do Pedro é o mais engraçado também. Qual é o nome da sua mãe inteira? Quase não virou. Papai, posso levar isso? Cara, é Pedro Henrique. Dá lá, Henrique, meu. Cara, é você acordou. Juju. Juju. Juju, acorda, a gente chegou, Juju. Júlia. Júlia. Eu sei que ele chegou. Ai, viu, Gorbosa? Assim que a gente acorda, que a gente suar muito. Acorda, menina. A gente já foi comer. A gente já foi comer, vocês vão passar fome, seus trouxas. É dieta pra praia. Gente, parece que também tá aqui. A gente agora tá indo pra viagem de novo. Sim, eu quero chegar logo. Você com a posso. Gente? Não, tá louca. Beijo. Chama Fi! Isso aí é tráfico de bis, gente. Falta mais, ó. Oi, oi, vem! Ai, caiu o bis no chão. É cada louco, mano. Gente, a gente parou aqui pra comer, porque a gente tá com fome, tá com fome. Gente, ela é muito alta, não dá pra ficar do tamanho dela. É isso, obrigada. E depois a gente vai ter mais 2 horas de viagem. Então é tudo certo. Tá preparado pra mais 2 horas de viagem? Não. Ah, nem eu. Não. Olha o teto, mano. Gente, eu acabei de chegar depois de 15 horas de viagem. Eu cheguei, eu tô morrendo de calor. E assim, já colocaram música porque você sabe como a louca é. Vou mostrar pra vocês como tá. Mas agora eu vou pagar pra ver não me sinto é carioca, vamos pra treta comigo. Que hoje eu vou acabar contigo. Gente, a gente veio aqui na praia tirar umas fotos. A Juju já tá ali. Depois vou tirar a foto minha pra eu postar. Você tá linda. Olha que mar lindo, gente. Já saiu da praia, aí eu deixei meu celular carregando e já tomei meu banho, todo mundo tomou banho. Até que acabou a água, então tem gente que ainda não tomou banho. Eu tenho que dar uma arrumada nesse cabelo aqui, eu não vou passar maquiagem. E a gente vai jantar, eu ia falar almoçar, mas a gente vai jantar, graças ao bom Deus, porque eu tô morrendo de fome. Gente, eu, Ana Ju... Eu não posso rir. Ai, eu, Ana Ju, a Juju, inventamos de fazer isso aqui, ela não quer. Mano, olha, gente, a gente acabou.
acabou de tirar a máscara e eu acho que não adiantou nada. Você acha que adiantou alguma coisa? Merda nenhuma. Não adiantou nada. Vamos ver com a Ana Ju, que ela que deu pra gente. Ana Ju! Você acha que adiantou alguma coisa essa máscara? Gente, a gente já jantou e as camas já estão todas arrumadas. É, tô aqui com esse chato. A gente peguei intimidade com ele. Aí agora eu falo da minha vida inteira, ele tem que aguentar. E eu vou dormir lá no quarto com as meninas. Acho que é aquele. Ou é, não, é aquele ali, assim. Ah, eu não sei. Eu sei que eu vou dormir num quarto e eles vão dormir aqui na sala, coitados. Eu sei que a gente vai causar e eu não tô com sono. Que horas são? São meio-dia. Meio-dia? Meia-noite. Eu acho que eu tô com soninho, apenas. E a gente tá causando muito aqui com uma amiga dele. Só dá um spoiler, só dá um spoiler. Aí, o povo vai trabalhar, não pode. Não pode. Não pode. Não posso o vídeo, não pode. É, não pode. Gente, olha que bonzinho, ele tá fazendo massagem no meu pé. Pode falar. Não, não posso falar assim. Gosto das coisas assim, galera. Tem que falar aqui na câmera. Agora, circula meu pé assim. Você acha que eu sou o quê? Você acha que é spa? Não, chega, já venci o jogo, né? Esse aqui. Aí, ó, chegou o escravo do dia. Aí, rapaziada, eu tô falando que dá de Brajão, não sei. Se liga. É Brajão. Pedrinho! Deixa eu tô pensando, mas é o pobre. Levanta, ajuda. Levanta. Ai. Ó, a Ana Ju tá aqui. Ai, gente, eu não achei a Marisa, vocês acreditam? Ah, ela tá no outro quarto. A solidão. Mano, ele é muito nojento, né? Não é possível. Oi, gente. Bom dia. A gente acabou pegando sono ontem, nem falei com vocês. Hoje é dia 29 e a gente tá indo pra praia agora. A gente acabou de acordar, na verdade. A gente ainda tem que se arrumar, né, Ana Ju? Uhum. Dá oi. Vem cá. Vem cá. Tá, o irmão do Pedro tá aqui também. Aí. E a gente vai na praia. E é isso. Gente, eu já coloquei o biquíni. E eu passei uma make pra tirar foto pro meu Instagram. Então é isso. O Mongol tá aqui. Quer ver? Vou mostrar pra vocês. Todo mundo. Esse aqui é o quarto dos meus pais. Oi, Pedro. Oi, rapaziada. Vocês estão fazendo vlogs? É. E esse cabelo aí? Não, agora tá suave com o bonézinho. Tira o boné. O quarto do Pepe, o quarto onde eu tô dormindo com as meninas. Oi, Ana Ju. Oi. E a Marisa tá pra lá. Não, eu tenho medo. Ah, eu vou voar! Se você cair lá embaixo, morre! A gente tá indo pra praia agora, o povo tá. Sim, ali eu sou atrás. A DJ da turma e a tia também. A tia também, tia Marissa e tem o tio Lucas também. E tem vários tios aqui. Tio Lucas. Exatamente. Gente, depois que a gente saiu da praia, a gente veio aqui na sorveteria e o Lucas tá colocando música. Não vou usar mais agora, eu vou usar. Tá mó cheia de sua vergonha. Gente, a gente acabou de chegar aqui no apartamento. E você tá me filmando, para! Eu não tô te filmando, parça. Já fui feliz com ela. Eu não tô te filmando, eu juro por tudo na minha vida. Agora eu fumei. Ai, eu tô queimada, para. Gente, olha isso, eu queimei muito. E aqui não. Eu tô com medo. Ah, não. Olha pra gente. Olha pra cá.
Gente, eu já acordei. Hoje é dia 30. Mãe, para de contar. Então, aí, hoje é dia 30 e todo mês 30 eu faço um mês. A minha mãe tá me irritando. E hoje eu acordei em grande estilo, sendo o Pepe. Ele pegou a jogou em mim. Mas tá tudo certo, eu já acordei. Me irritei. Tá tudo bem? Tá tudo bem. Eu sei que foi de brincadeira, então eu aceitei de boa. Gente, a gente foi pra praia, já voltou, a gente já tomou banho. E olha isso, como eu tô com marquinha. Mano, e tá ardendo demais. Olha meu ombro. Tá todo vermelho, tá ardendo muito. E agora eu vou secar o cabelo. Agora essa tá ali, ó. Brisando muito. Tá brisando, tá? Também tá bem vermelho. E eu coloquei esse topzinho, que ele é mais, sabe? E esse shortinho aqui. Ai, eu sei que eu tô muito vermelha e tá assando tudo, mas tá tudo certo. Nossa, velho. Oi, gente, bom dia. Hoje eu fui acordada com água e eu tô com esse negócio porque meu nariz tá criando bolha por causa do sol. E só a Juju e o Luca foram pra praia, nossos pais. E tá eu, o Pepe, a Má, a Ana Ju e o Vitor Hugo aqui. Oi, gente, eu também tô aqui. É, e minha mãe. Fala oi, Ana Ju. Oi, gente. A gente só escovou o dente, nem comeu nada. E eu tô com esse negócio aqui que é água. E o negócio pra tirar as bolhas que tá criando meu nariz. Gente, a Ana vai me maquiar. Ela já se maquiou e ela vai me maquiar porque eu sou horrível. Cala a boca, né, gente? Cadê a boca? Gente, eu já tô pronta. Ah, eu sou fica todo quieto, errado. Guerra de quieto. Orgulho, maldade. Gente. Vai se sentir melhor se eu te falar que tudo o que pensar sobre mim é verdade. Costa. Buscando sempre o que comemorar. Não quero. Vários motivos. Gente, pra essa foi a make que a Ana fez em mim. Que ficou muito bonita. Calma aí, grava de novo. O cara apareceu, o cara falar feliz ano novo pra todo mundo. E o meu vestido, que é maravilhoso. E eu vou de chinelo mesmo. Branco. E ele. Não, pode gravar de novo. Eu quero. Não, não vai chegar. É, não. Deixa eu mostrar. Não, nossa. Aí agora vocês vão ver as gêmeas. Nossa, meu! As gêmeas aqui dessa bolsinha. As gêmeas na criação. As gêmeas. Com a mesma calça, só blusa. Mas, não, vocês compraram a mesma calça? Uma loja. Gente, encontrei a Má. Ela está aqui passando essa maquiagem bem pleníssima. Não sei pra quê, né? Porque já é linda natural. Olha quem fala, né? É, como eu acordo, eu acho que eu não fico muito linda, não. Amiga, você também me viu acordando. Amiga, você já me viu acordando, já. Não sei quem tá mais a merda. Já tá todo mundo arrumado. Juju com o seu amendoim. E a gente tá indo pra praia agora. O Pedro só fica nesse celular, né? Tá fazendo a retrospectiva dele. Não, ele tá fazendo. Ele tá fazendo essa retrospectiva dele faz mó tempão. É mesmo, e ele ainda não acabou, gente. Olha, ela que fez minha maquiagem, gente. Maravilhosa. Fala. Qual que é o seu problema, Julia? Por que você tá rindo? Ela só chegou assim pra mãe dela. Mamãe, eu tô com fome. Ela arrumou amendoim pra mim. Pro Pepe. Amendoim é mó bom, mó ruim, quer dizer. Gente, a gente chegou na praia agora. E a gente tá vendo o que vai fazer. Tem uma luz muito boa aqui pra tirar foto. E eu tô com uns negócios no braço muito estranho. Olha isso aqui. Eu não sei se vocês vão conseguir ver, mas tá tipo. São três bolinhas muito pequenas, mas tá doendo muito. E o Luca tá com pijama. Ele veio de pijama, mas tá tudo certo. Luca, saiu da casa, você tá passando como seu ano novo? Uma bosta. Tranquilamente. Não tem jeito melhor do que passar sem celular, de boa aqui na minha praia. Os amigos. Mas você tá de pijama? Amigos, não, você é meio chato. Tá de pijaminha? Eu tô de ser uma canção, tá tranquilo isso. Aí você vai, volta pra casa o quê? Dorme do quê? Pelado. Mickey. Não! Ou eu vou dormir peladinho com não! Ele. Não! Não, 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 não vou não, não vou não, não vou não. Aqui fazendo sessão de fotos. Oh, tô tirando várias fotos. Mano, eu tirei 285 milhões de fotos dela. Ela gostou de uma. Eu gostei mais ou menos. Aí. Eita, Giovana, você é muito ruim pra escolher foto, cara. Mas fotógrafo é bom. Contratem a roupa, minha irmã, vai lá, contratem seu fotógrafo, porque eu tenho só um celular pra tirar foto, mas as fotos ficam perfeitas.
Beijinho no coração de todo mundo. Feliz ano novo. Feliz ano novo. Que horas são? Que horas são? Mostra pro povo. São exatamente... Ah, eu tô seco. 11h58. Meu amigo, falta 2 minutos para bater o horário para os fogos de artifício ou explodir. Você vai tirar uma foto minha dos fogos? Pra caramba. Obrigado pela entrevista. Beijão. Até a próxima. A gente tá com pouquíssimos fogos aqui. Eu não sei por que eles colocaram tudo pra lá. Muito sucesso, muita paz, muita saúde, muita luz, gente. Vocês são maravilhosos, vocês são as melhores pessoas do mundo. E eu desejo que vocês sejam muito felizes aqui. Sério, eu amo vocês demais. Feliz ano novo, meus amores. Gente, a gente foi no apartamento trocar de roupa. Eu coloquei esse cropped, esse short. A Juju colocou um short, o mesmo cropped que ela tava. E uma jaquetinha linda, por sinal, que ela vai me emprestar pra... É, você vai me emprestar pra tirar umas fotinhas, né, Juju? Bambinha. Cadê, bebê? Pepe, tem que passar protetor. Oi, gente, hoje é dia 1 de novembro. Não, dia 1 de janeiro. 2019. Feliz ano novo, gente. Fala oi. Fala oi. Ele vai tirar foto minha, ele tá bravo. Gente, a gente veio aqui num lugar pra tirar foto e é muito lindo. Só que eu comecei a ser picada por um monte de formiga. Mas eu vou postar foto e eu vou ver se eu tomo uma ducha, qualquer coisa, porque tá, tipo, doendo muito. Ou se eu volto pro apartamento. Ô, tio. Eu fui picada por um monte de formiga. Não, eu tô falando sério. Aqui no pescoço, aqui debaixo do braço. No pescoço, debaixo do braço. Aonde você estava? Ali. Acho que foi da flor que eu catei lá. Pode ser mesmo. Tá doendo muito. Gente, eu vim aqui pro apartamento porque eu não tava aguentando de tanta picada. Vocês não têm ideia. De quantas picadas? Oh, calma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu tive 10 picadas de formiga. Vocês não têm noção de como tá doendo. Tipo, e tá ardendo assim. Sério, tá doendo muito. Falaram que minha boca tava sangrando. Mas eu não vi nada. Só sei que tá descascando aqui, parece. Tá mais escuro. Mas eu não vi ela sangrando. Tá machucada, eu acho. Ó, mas acho que sangrando não. É, tá precisando de um banho, fala. Mas é do quê? É mais veninho com uma pastinha de dente, você gosta? Só um lado da cara. Mostrar pra vocês, eu trolando o Luca. A Ana gravou em pé, então vai ficar em pé mesmo. E eu tenho certeza que eu vou me ferrar muito. Meu Deus do céu! Gente, eu queria dizer que são 8 da manhã. Eu não dormi porque eu tô com medo do Luca fazer alguma coisa comigo. É, ele tá dormindo e tal, né? Tanto que a mãe do Pepe tá falando, menina, vai dormir, não sei o que. Ela chegou aqui agora. E, tipo, eu tô com sono, só que eu tô com medo dele fazer alguma coisa comigo. Ai, meu Deus. Mas, enfim, bom dia. A
Gente, eu acordei já. E eu tô vendo todo mundo arrumar as malas, porque todo mundo vai embora hoje. Eu e o Luca vai ficar, a gente acha que vai embora amanhã. A gente não sabe ainda, a gente não tem certeza. A gente pensou que o Pepe ia ficar até, mas ele não vai ficar. Eu vou mostrar pra gente, eu coloquei uma roupa. E olha isso, eu tô descascando. Eu tô muito triste, sério. Tô descascando aqui também. Tia Marcelo tava passando mal ontem, mas tá tudo bem já, né, Marcelo? E o povo vai embora hoje. Tá todo mundo arrumando as malas. Já estão colocando as coisas lá embaixo. E eu tô muito triste com a minha testa. Ai, ai. Eu sei que tá muito calor. Tá muito abafado aqui. Pelo amor de Deus. O fotógrafo! Você vai sentir minha falta? Não. Vai sim. Calma aí, eu não consigo virar o negócio aqui. Gente, ele vai sentir minha falta. E eu vou mandar várias fotos pra ele editar e fazer umas mágicas que ele faz. Agora despedida. Vai ficar só as mulheres. Tchau, né? Nossa, eu nunca tive esse sonho realizado. Eu sempre sonhei com um beijo na cabeça. Bobinho, bobinho. Eu sonhava assim. Oh, Marissa, Juju e a Ana dela. O Pepe vai aqui com o irmão dele. E aí, o Luca, vamos continuar aqui causando. Fala tchau pro vlog. Tchau. Vai sentir saudade daqui? Pô, vocês sabem agora? Vai sim. Não. Você quer ir pra piscina? Não. Quero. Piscina quero. Tá com sono? Vamos ver que... Acho praia que... eu não quero, piscina eu sua quero. Sua mãe vai te acordar com água, bebê. Pegaram a chave? Sentiu saudade de mim? Pegaram a chave? Voltou por quê? Do carro? Vamos de carro? Sentiu saudade. Eu tava com saudade. Eu tava com saudade de tirar você foto. Você voltou por quê? Muito fotos, fotos! Fotos? Fotos, vou tirar fotos. Não, sério, fala a verdade, o que aconteceu? Bobeira ter trânsito. O que aconteceu, Max, vocês voltaram? Não vou nem comentar. Tá pior que ficaram parados 45 minutos do trânsito pra andar ali na primeira esquina, velho. Não tô acreditando nisso. Ontem a pé eu andei mais. Charge devagar. Eu avisei pra não dormir. Gente, a gente tá indo comer açaí, né, o Juju? E depois vocês vão embora, não é? Sim, ele vai embora depois. Mas primeiro meu celular vai sair, tô com muita vontade, meu Deus. Tomara que vocês não peguem trânsito de novo. Nossa, tomara, gente, sério, eu odeio trânsito. Tomara que não pegue trânsito, aí fica tudo parado. Eu vou fazer um implante. As minhas asas de anjo, que no momento vocês não estão vendo, eu vou colocar no carro, porque a gente vai falando, achei que é mais rápido. Meu, você viaja muito nas coisas que você fala. Pepe, terceira vez? Agora o pessoal tá indo embora, tá triste, Lu? Tá triste ou você tá feliz porque vai ter um pouco de paz? Mas eu não gosto de paz, eu sou mais demôniozinho. Então eu posso te trollar de novo? Você sabe o que você vai levar? O quê? Gente, agora é oficial, eles estão indo embora, agora vai ficar só eu aqui. Eu tô. Vou sentir saudade deles. Graças a Deus. A gente demorou bem menos pra chegar. Foram acho que 10 horas de viagem. Da outra vez a gente ficou 15 horas, né, pra ir. Mas agora a gente demorou bem menos, graças a Deus. Cheguei na minha casa. Foi esse vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Se inscreve aqui no canal, ativa o sininho da notificação, dê o like, compartilha pra todo mundo, me siga nas redes sociais que tá aqui na descrição do vídeo. Um beijo e até o próximo vídeo. Amo vocês.